hoje a gente veio passear em Zurique e a gente vai mostrar uma coisa muito linda pra vocês. É uma tradição não muito antiga da cidade que sempre acontece aí na semana que antecede a Páscoa, né? A gente tá agora no início da primavera e já tá um clima bem agradável, né? Gostoso. E o que eles fazem é sempre enfeitar algumas fontes aqui da cidade antiga com rosas. Fica super lindo, né? Fonte é o que não falta pela Suíça, né, gente? Zurique tem mais de 1.200 fontes e eles enfeitam algumas aí. A gente vai passeando aqui pela cidade e mostrando pra vocês. Bora, bora nesse passeio aí nas fontes cheias de flores. A gente está entrando agora aqui na Augustiner Gasse, que é uma das nossas ruas preferidas aqui de Zurique, cheia de bandeirinhas. E no final dessa rua já tem uma das fontes que a gente vai mostrar para vocês. É, Zurique é uma cidade grande, né? Uma cidade importante aí da Suíça, um centro financeiro e econômico, né? Muitas empresas têm sedes aqui em Zurique, mas, né? Mas muito movimentada, a gente gosta mesmo de vir só passear aqui. Falar a verdade, a gente gosta do sossego de Engelberg mesmo, mas é uma cidade muito linda, vale a pena visitar. Essa daqui é a principal fonte dessa exposição. A gente está aqui na Münsterhof, que é a praça que fica ao lado da Frauminster, que é uma das igrejas também principais aqui de Zurique, né? Aí eu disse no começo do vídeo que é uma tradição não muito antiga, porque isso começou em 2021, na época da pandemia. Foi uma iniciativa das igrejas protestantes aqui da região para dizer que tudo tem necessidade de oposição, né? Tem até uma passagem na Bíblia que diz a necessidade de oposição em todas as coisas, né? Sem o bem não tem o mal, sem a luz não tem a escuridão, enfim. Era uma época muito difícil, né? A época aí do auge da pandemia, então eles queriam dizer que tempos bons sempre vêm depois de um tempo ruim, né? Nunca vai ficar ruim para sempre, né? Tanto que o lema da exposição é Ohne Dornen keine Rose, significa sem espinhos não há rosas. É uma iniciativa, como eu disse, das igrejas protestantes, porque nessa época de Páscoa, tanto para os protestantes como para os católicos, é uma época de renovação. Então eles esperam trazer uma ideia de renovação, de que tudo vai ficar bem, mesmo que esteja ruim agora. Muito bacana, e a cidade fica muito linda. Passeando aqui pela cidade antiga de Zurique, a gente parou aqui numa das pontes, bem no centrinho histórico, onde atravessa aqui o rio Limmat, e daqui você consegue ver a maioria das igrejas, e que tem as igrejas bem pertinho, tem a Frauminster, que é uma das principais igrejas, onde tem os vitrais de Chagall. Você consegue ver também o relógio da St. Peter Kirche, e aqui atrás as Torres Gêmeas, né, conhecidas como as Torres Gêmeas da Grossmünster. É bem legal aqui passear pelo centrinho, a cidade está lotada. A gente já fez um vídeo aqui de Zurique, dos principais pontos turísticos, tudo a pé, tudo de graça, e a gente vai deixar aqui no card para vocês assistirem. Thank you.
essa fonte fica na Predigerplatz, ao lado da Predigerkirche. Sim, são nomes difíceis, mas enfim. Mais uma igreja protestante, mais uma fonte enfeitada aqui. Tem uma curiosidade sobre as rosas que são utilizadas nessas fontes. Elas vêm do Equador. Elas não são plantadas aqui em Zurique. Eles tentam ter uma proposta sustentável de uma fazenda com baixa emissão de gás carbônico, de CO2. Então, essas rosas são plantadas no Equador, elas são regadas com água da chuva e elas vêm num avião fretado de passageiros para cá para enfeitar as fontes de Zurique. A gente achou super curioso isso. E essa daqui é a Opern House, quer dizer, a praça na frente da Opern House, que é a casa da ópera aqui de Zurique e também a sede do Balé Municipal da cidade. A gente adora esse lugar e o mais bacana é que em cada época do ano fica diferente. No inverno tem os mercadinhos de Natal, aqui tem o mercado de Natal. A gente fez um vídeo, a gente pode deixar como sugestão no final desse vídeo. Inclusive é o mercadinho de Natal que a gente mais gosta daqui de Zurique. É verdade. Aqui, né? E na primavera, verão, eles colocam essas cadeirinhas pra galera ficar aqui curtindo o sol, tomando um lanchinho. É muito bacana, muito, né? Essa vida livre que ninguém tá preocupado com o que o outro tá fazendo, né? Tá todo mundo curtindo o dia e o dia tá super agradável, né? Muito bom. Termina, porque toda a cidade tem um lago, a gente gosta de caminhar até o lago e a gente termina o vídeo perto do lago. É isso aí, esse é o Lago Zurique, a gente espera que vocês tenham gostado do nosso passeio de hoje pelas fontes de rosas de Zurique. E se vierem por aqui nessa época do ano aí, que antecede a Páscoa, façam esse passeio, visitem as fontes, porque é muito bonito, vale a pena, né? Não deixa de conhecer que vale muito a pena. Então continuem com a gente, continuem com o Casal Sem CEP para mais aventuras pela Suíça e pelo mundo. E a gente se vê no próximo vídeo. Até o próximo. Tchau, tchau.